Olá, Gustavo, aqui é o Gabriel. Vamos começar a verificação do seu exercício E3. Nesse exercício, após na unidade 2, nós termos visto o gerenciamento do escopo, onde nós desenvolvemos a EAP, desenvolvemos a estrutura organizacional, também vimos a parte de controle de usuários. Começamos a aprender no Spider como criar os campos, como criar fórmulas. Agora, na unidade 3, nós ficamos interessados no gerenciamento do tempo e começar o gerenciamento do tempo com a definição de atividades, documentação dessas atividades. E começamos a desenhar o nosso cronograma ao momento que nós definimos essas atividades e sequenciamos também essas atividades. Então, esse exercício está basicamente separado em duas partes. Uma na qual você importa uma tabela e edita essa tabela, fazendo dela uma configuração, e na outra onde você cria de fato as atividades, sequencia e documenta. Vamos dar uma olhada aqui no seu Gantt de atividade, nas suas configurações, eu devo encontrar um modo parecido com o da tabela 30, certo? Mas antes disso, vou pedir que você anote o número 68, 68. Ok? Então vamos lá, vou procurar os modos que nós pedimos para você criar. Eles têm códigos, né? Eles ajudam a gente a identificar. Deixa eu ver se você criou o código. Aqui, configurações, código não. Lá no livro vai ter um código para me ajudar a encontrar isso aqui. Vamos ver. EAP não é? Nada de EAP. Vamos ver lista de atividades. Lista de atividade pode ser. Mas estaria faltando campos, lista de marco, lista de atividades sem marco, sequenciamento, também não vai ser, visualização de rede. Provavelmente, você, como está acostumado com o gerenciamento do projeto já, você importou a tabela 30 e retirou aqueles itens que você não achou interessante, que você não achou úteis para esse projeto, né? O importante é que você soube importar, incluir aqui os campos que desejou e salvar a configuração. Isso é importante para se criar uma metodologia de trabalho, para que isso não precise ser feito a cada novo projeto, aumentando assim a produtividade. Como você percebeu, você pode exportar isso e importar depois. Eu sei que você dominou isso porque você enviou. Cadê? Que você enviou todas as suas tabelas ou configurações em forma de arquivo também. Então, eu sei que você sabe exportar isso para usar, por exemplo, em outros projetos. Muito bem. Aqui você tem elementos de identificação. Você tem o próprio ID da linha, que altera, né, de acordo com a posição dela. Você vai ter o nível, que seria o nível hierárquico dele na EAP. Você tem código, e esse é o código único do Spider, né, que não pode se repetir para nenhum elemento. E aí, código da EAP, que é nosso WS Code, também pode ser alterado de acordo com a posição e mostra a hierarquia. Além disso, você pode criar, é claro, qualquer novo campo para identificar os elementos do seu projeto. Esses são alguns dos códigos. Nós temos ainda um. Cadê? Mostrar colunas. Existe um identificador. Identificador. Que é também um código único criado pela ferramenta. Repare que tudo que está azul é porque eu não consigo alterar. Se eu tentar, ele diz que não pode ser modificada pelo usuário. Vamos tirar isso aqui. Nós temos elementos do próprio nome, e aí nós vamos ter algumas divisões, né, gerais de elementos para esse modo. Nós vamos ter características da EAP mais atividade, como por exemplo, seu tipo, duração, que são informações que nós temos dessa atividade que vai nos ajudar a parametrizar ela como ela deve ser, ou modelar, né, fazer algo do mundo real. Que existe no mundo real, modelar dentro da ferramenta
Então nós temos estas características de duração, tipo DPH, produtividade depois, a volume de trabalho. E nós vamos ter a parte de documentação pura, que seria dizer, por exemplo, nível organizacional, o bloco de anotações, o dicionário DAP e qualquer outro elemento que nós possamos criar que nos deem informações que não são diretamente ligadas à modelagem da ferramenta, e sim à parte de documentação desse elemento no projeto. O que que nós temos de cada um aqui? Por exemplo, se é divisível ou não, se é escalonável ou não. Quantidade aqui deve ser volume. Vamos ver. É, volume. Tipo DPH. Isso tudo documenta características desse elemento, dessa EAP, desse marco, dessa atividade, mas também é utilizado pela ferramenta para o agendamento. São parâmetros da ferramenta, além de ser documentações. Mas se eu crio, por exemplo, como é interessante, vou pegar aqui campos do usuário. Nível 1, 2 e 3. Vamos ver se você. Peraí. É org. Nível 1, 2, 3. Não. Seria interessante se esse nível 1, 2, 3 fosse, por exemplo, nível org 1, nível org 2, nível org 3. Creio que tenha sido isso, esse o que você tentou fazer. E se você tivesse classificado isso tudo, por exemplo, seriam elementos que não seriam usados pela ferramenta para agendamento e seriam documentações do projeto. Vamos voltar para a lista de atividades. Quais outros campos podemos comentar? Nós temos, por exemplo, não começar antes de ou não terminar depois de. Cadê? Isso vai estar em. Vamos ver. Início mais cedo? Vamos ver. Seria start net, cadê aqui? Início net e término, vamos fazer assim, término não depois de. Então, inserindo aqui informações, vamos ver, nessa atividade, por exemplo, você cria uma restrição. Você vai. Onde é que ela está? Aqui. Se eu criar uma restrição dela não começar antes do dia primeiro, ela será atrasada para cá para respeitar essa restrição. Então, vou pegar aqui 1 de julho, 7 do 13. Se eu pedir para rodar isso, repara que tem um triângulo amarelo aqui. Ela vai para lá para respeitar. Deletando, volta a ser como era antes. Enfim, existem diversos campos para serem trabalhados. Na tabela 30 que nós passamos, existiam alguns. Você pode criar outros. A quantidade de campos no Spider, ela é infinita, porque o usuário pode criar, teoricamente, infinitos campos que atuam ou não no agendamento. Repare que no Spider eu posso criar campos do usuário que servem de insumo para cálculo em fórmulas, por exemplo, da duração. Onde está a duração? Nós temos duração em algum lugar? Duração. Vamos botar duração. Mostrar coluna, duração. Essa é importante ter. Vou botar duração em dias restantes. Mostrar. Então eu posso ter um campo que, de acordo com a fórmula que eu quiser, por exemplo, um campo numérico. De acordo com a fórmula que eu quiser, ele vai impactar nesse campo aqui. Ou eu posso ter um campo, uma duração específica de um elemento impactando num conjunto. Na fórmula é possível referenciar uma linha específica do seu projeto através do código, que é único. E por aí vai. Então, tendo alguma dúvida, por favor, entre em contato. Anote aí o número 50 e o número 10 como os próximos da sua sequência numérica, e vamos passar para verificação das atividades em si, em como você criou estas atividades. Vamos pegar.
expandir isso para atividades. Assim eu vejo tudo. Vamos fazer assim. Aqui. Pronto. Você criou os marcos de início e término do projeto. Legal. Vou trazer para cá. Marco de início e término do projeto. Criou um pacote de iniciação, planejamento e monitoramento, controle e encerramento. Será parte do gerenciamento. Legal também. Só reveja, por favor, a forma de distribuição ou organização ou classificação do trabalho aí na sua empresa para ver onde fica comprar, né? Talvez seja interessante inserir dentro da produção um produto de compra do que no planejamento você inserir atividades de compra. Se, por exemplo, se fosse planejar a compra, ainda teria. Ainda ficaria melhor. Mas sendo uma atividade de execução que já tem retorno sobre o que será produzido, seria melhor que ficasse dentro de produção. Para identificar isso, por exemplo, se você não comprar, mas elaborar o planejamento do projeto, você consegue entregar o planejamento. Se você não comprar, você não consegue entregar a produção. Então, me parece que a compra faz parte da produção e não do planejamento. Aqui, acredito que você tenha criado várias hammocks. Vamos ver. Legal. Isso é principalmente interessante quando as pessoas que irão trabalhar são diferentes, né? Então, está sobre controle de pessoas diferentes cada uma dessas etapas. Então, você tem especialistas tomando conta e fica mais fácil depois alocar os recursos quando são atividades separadas. E tem uma pessoa que está no projeto todo, ou uma equipe, ou um grupo de consumo de material que está sobre o projeto todo e vai ficar aqui embaixo. Legal. Vejo que você criou as atividades em verbo, né? Então, elaborar, identificar, comprar, isso é importante. Aqui você criou um pacote de trabalho com somente uma atividade. Isso aí poderia ser reavaliado, partindo do princípio que você pega uma coisa e subdivide em uma. Você pega uma maçã e corta ela em duas, você tem duas metades. Se você pega uma maçã e corta em uma, significa que você não cortou, significa que o resultado é o próprio início. E isso aqui, resumindo, isso aqui, Ctrl X, colar. Vamos ver, colar um nível abaixo. Pode vir para cá. Agora que eu fiz isso, eu consigo fazer assim. Se bem que essa aqui tem duas, né? Mas eu consigo fazer assim, Ctrl X, aqui, Ctrl V. Pego essas. Repare que eu não quebrei links, não quebrei nada. Eu pego esses caras, vamos ver se ele tem as anotações. Não. Então, eu posso deletar sem problema. Eu pego esses e deleto. Pergunta se eu quero deletar três. Digo que sim. E aí eu tenho as minhas atividades direto no produto maior. Ou então, aterro manual, aterro, tem a ver com terra. Se tem a ver com terra, eu vou inserir, cadê? Nova fase, um nível abaixo, coisas de terra. Vou pegar essas três. Não, peraí, melhor ainda, vou pegar essa, inserir. Agora vou pegar aqui essas três, Ctrl X, inserir só para ter uma atividade nesse nível, Ctrl V, pego essa e deleto. Então tem coisas de terra, que agrupa as coisas de terra, e tem o bota fora, que é diferente. Ok? Então, por favor, reveja aí os seus pacotes de trabalho que só tem um elemento dentro, a não ser que você esteja planejando criar depois outros elementos, né? Mas da forma que está, você está gerando linhas desnecessárias
e pode estar confundindo aí os envolvidos que peguem esse arquivo. Por exemplo, pode-se pensar que está faltando coisa ou criar elementos desnecessários aqui. Então, uma outra observação pode ser o conjunto, a quantidade de elementos dentro de cada pacote de trabalho, né? Ali nós temos um, isso não é legal. Aqui nós estamos com 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, a pessoa, o responsável por esse pacote, pode ser que ele fique sobrecarregado, referente quando comparamos com o restante do projeto. Vamos dar uma olhada no tamanho dessas atividades? Eu acho que duração ainda não entrou. A duração ainda não entrou na unidade 3, só na 4. Mas. Bom, teria que esperar para avaliar a duração disso, para ver se vale a pena quebrar em dois, juntar atividades, teria que esperar para ver a duração dessas atividades. Bom, eu comentei de dicionário, de anotações. Vamos dar uma olhada se você tem anotações aqui, notas só em quatro elementos, né? Vamos ver o que você incluiu aqui no início e término. Ah, diz que o fim e o início são por contrato. E é isso. Os inícios e términos são por contrato, mas não inclui aqui muita informação. O que seria interessante nós termos no dicionário das atividades? Né? Pode ser parecido com o dicionário da EAP. Então nós podemos ter a descrição, objetivo, premissas, restrições, critérios de estimativa da duração, critérios de estimativa dos recursos e por aí vai. Então, uma série de informações. Eu só recomendo que isso seja feito em algum lugar fora do Spider, por exemplo, no Word, e depois colado para cá, porque não existe uma forma fácil de exportar todas as anotações que você insere no Spider, e que podem ser várias, né? Então aqui, por exemplo, se você pega e faz isso, vai em propriedades, você tem anotações deste link. Então, essa é uma anotação de um link. Ok. Então agora o link entre atividade comprar bloco cerâmico do terceiro pavimento e do quarto, que não sei por que existe, existe um comentário. Se existe um comentário, deve ser alguma coisa importante. Então, não existe uma forma fácil de apertar um botão e criar um relatório com todos esses notes. Então, melhor fazer isso em algum lugar estruturado para ficar mais fácil de recuperar depois. Então, crie, por favor, as anotações de alguns elementos, pelo menos, para que nós possamos ver. Aqui que eu disse que eu não entendi quando você cria um link, você está dizendo que essa atividade é dependente da anterior, né? Ela só pode começar depois que essa terminar. Então, a compra de materiais, acredito eu, ela não necessite da compra do material anterior. É claro que eu sou leigo no assunto, pode ser que exista. Mas para comentar e ter certeza da propriedade desse sequenciamento, nós temos que relembrar, né? Então essa atividade ela só pode começar quando essa terminar e mais alguma coisa. Acredito que você tenha colocado aqui lag não. Quem são os predecessores dessa? Vamos ver, links anteriores. Comprar blocos cerâmicos do primeiro pavimento, tá? Esse aqui. E marcar alvenaria alguma coisa. É a 38. Vamos ver, peraí, essa aqui é 23. Não tá em ordem, né? 38 vai estar aonde? Vamos ver. 38. Aqui. Esse cara aqui. Marcar alvenaria. Você vai. Depois de marcar a alvenaria, você vai poder comprar
O bloco. Bom, podem ter sido links que você criou para melhor administrar o projeto. Mas ambos os links não me parecem uma dependência física, uma restrição física. Você pode comprar e só depois usar. A não ser que esta atividade de baixo ela te dê informações necessárias para a compra. Aí sim faz sentido e pode ter sido essa a sua ideia. Mas a compra do material anterior, será que fornece também insumo para a realização desse trabalho? Então é possível reavaliar. Falando em links, vamos ver aqui. Ver aqui se todas as atividades foram sequenciadas. Então, como é que eu vou fazer? Eu vou incluir atividades predecessoras e sucessoras. Vamos dar uma olhada, trazer isso para cá. E sucessoras também. Vou fazer assim, vou subir. Já estou mostrando todas. Eu vou pegar, botão direito, filtrar por valor e colocar vazio. Então vou pegar todas as atividades que têm predecessor vazio e só tem o início do projeto. Legal. Cancela o filtro, faço a mesma coisa para a sucessora. Então, filtrar por valores. Aqui. Essas não têm sucessor. Repare que o término do projeto tem. Vamos desfazer. Espera aí. Filtrar, cancelar. O fim do projeto tem um sucessor. Espera aí, vamos entender isso melhor. Como é que o fim do projeto tem um sucessor, que é 90? 90 é esse cara aqui. Ah, sim, a sua Ramona. Claro, claro, claro. Tem um. Não, peraí. Tem que ter um predecessor. Não, ele é predecessor da Ramoc, claro, pronto. Então ele tem um sucessor. Ok. É só esses aqui que não tem. Então eu vou colocar. Eu consigo inserir aqui direto? Acho que não. Atividades sucessoras. Eu vou. Vamos ver aqui. É o 72. Vamos ver. Não consigo. Vamos fazer pela aranha. Vamos diminuir isso. E vou pegar essa aqui. Essa. Em outras ferramentas, fazer o link assim de forma visual não é interessante. No Spider, muitas vezes. Ih, fiz errado, né? Bom, não tem problema. Vou fazer de novo. Aqui, no Spider, muitas vezes é a melhor solução. Se bem que essas são Ramocs, né? Que já é Ctrl Z. Vou desfazer tudo. Só fiz besteira. Essa daqui para deixar não vai ter influência nenhuma. Na verdade, deve se retirar, né? Mas não vou tirar para não estender muito. As suas Ramocs ficaram sem sucessora porque a estrutura dela já é diferente. Ok. Bem, anote aí, por favor, o último número. Será o 92. E também o número 32. Esse que, tá, que eu selecionei aqui. 32. Qualquer dúvida, por favor, entre em contato. Um abraço. Tchau.